Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos nossos irmãos e amigos em mais esta oportunidade. É um privilégio, é uma alegria para mim estar com vocês mais uma vez fazendo este pequeno trabalho de evangelização, de comunicação com os nossos irmãos, com todos aqueles que nos amam, sobre reflexão para as nossas vidas, reflexão para a vida de todos nossos irmãos e ouvintes. Hoje a nossa reflexão está baseada em Romanos, capítulo 2 e verso 21. E nós escolhemos um tema muito contundente. Nós escolhemos um tema que é um tanto pesado. Vamos falar de coisas um tanto difíceis de se ouvir, mas que são a pura e inadulterada verdade da palavra de Deus. O nosso tema, como vocês já leram, é Cristianismo em tese. Cristianismo em tese. E está baseado em Romanos, capítulo 2 e verso 21 em diante. Vamos ler a palavra de Deus. Tu, pois, que ensinas a outro, não te ensinas a ti mesmo? Tu que pregas que não deves furtar, furtas? Tu que dizes que não se deve adulterar, adulteras? Tu que abominas os ídolos, cometes sacrilégio? Tu que te glorias na lei, desonras a Deus pela transgressão da lei? Esta é a escritura que nós baseamos a nossa pequena reflexão neste dia, cristianismo em tese. Sim, amado, nós como pastor, como pregador do Evangelho, de vez em quando fazemos análise de nós mesmos, para ver se nós estamos pregando um evangelho apenas em teses. Porque corremos o risco, como disse o apóstolo São Paulo, ele diz: temo que depois de pregar a muitos, eu mesmo venha a ser reprovado. Todo líder, todo ensinador da palavra, todo pregador da palavra, de vez em quando ele precisa fazer uma reflexão introspectiva para ver se ele não está pregando, ensinando um cristianismo apenas de tese, teses e mais teses. Muitas vezes, no bom crédito, na boa intenção, baseado em tantas referências da mensagem e da Bíblia, mas não tendo por detrás uma vida que condiz com aquilo que pregamos. Isto abrange todo laico, isto abrange todo laico. Nós encontramos muitas pessoas hoje que são batizadas em nome do Senhor Jesus Cristo, como diz a palavra, tomam santa ceia na igreja, a santa ceia correta, a santa ceia restaurada, usam vestes decentes, mulheres com cabelos longos, vestes decentes, homens pios
na igreja, aparentemente. Mas aquilo é só tese, aquilo é só aparência, aquilo é só um quadro que se vê aparentemente. E, na verdade, o que Deus requer de nós, sabemos que não é isto. Não é uma coisa aparente, mas é algo que está por detrás de toda a aparência humana. É algo que sobe como uma brisa suave, como um cheiro suave, às narinas de nosso Deus. Então nós vamos começar por aqui, dentro destas pequenas, rápidas anotações que eu fiz sobre cristianismo em tese. O cristianismo só é cristianismo se conseguirmos sair da tese. Sim, o cristianismo só é cristianismo se nós conseguirmos sairmos da tese e vivermos realmente o cristianismo. Por exemplo, em tese, Gálatas 2:20 é uma escritura linda da qual todos nós julgamos representá-la, porque ali está escrito: já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Em tese, Cristo vive em mim. Em tese, estou crucificado com Cristo. Mas será que estou mesmo? Em tese, o casamento sagrado de crente com crente é lindo, é bonito, é escriturístico. Mas será que todos os casamentos sagrados de crente com crente têm sido vivido acima da tese? Esta é uma pergunta e tanta para se fazer no quadro reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas. Eu disse que a nossa reflexão hoje seria um tanto pesada, porque nós iríamos mostrar algumas coisas um tanto reais para a nossa vida com Deus. Mas, em tese, nós somos crentes, mas em realidade, será que somos? Parece que às vezes nós gostamos mais de viver um cristianismo em tese. Em tese, eu sou crente, mas será que em realidade sou mesmo? Vocês se lembram de Gandhi, aquele grande líder da Índia? Ele disse assim, inclusive eu já citei isso aqui em outras reflexões anteriores. Gandhi disse assim: gosto da Bíblia, amo a Cristo, mas odeio os crentes porque eles dizem uma coisa e fazem outra. Gandhi disse que odiava os crentes porque eles diziam uma coisa e faziam outra. Isso quer dizer, viviam um cristianismo apenas de tese. Em tese, cremos em toda a palavra. Todo mundo que diz que é crente, principalmente da mensagem, diz: eu creio em toda a palavra. Mas será que cremos mesmo em toda a palavra? Porque se nós crermos em 99% da palavra e negarmos 1%, nós ainda não cremos em toda a palavra. Quando um homem realmente sai da tese e entra na realidade, ele crê em 100% da palavra.
Será que cremos mesmo na palavra? Seria uma estupidez Pedro, Paulo ressuscitar hoje e pregar o batismo correto nas igrejas que dizem que crê em toda a palavra. Elas iriam descobrir que elas estariam ou estavam crendo somente em parte da palavra. Em tese, as mulheres crê no que Paulo diz, no que Pedro diz. Mas se eles viessem aqui e dissessem: vós, mulheres, sujeitai-vos aos vossos maridos como ao Senhor, isto seria muito incômodo. Em tese, nós julgamos que temos o Espírito Santo, mas será que temos mesmo o Espírito Santo? Porque a Bíblia diz que o Espírito Santo, que é o Espírito de verdade, nos guiaria em toda a verdade. Se você, meu ouvinte, não está crendo corretamente em toda a palavra, 100%, você não está em toda a verdade. E o Espírito de verdade não te guiou ainda a toda a verdade. Mas quando recebemos o Espírito Santo, nós logo recebemos o Espírito da verdade. Em tese, no dia do batismo, confessamos não negar o nome de Jesus. Mas será que isto é realidade? Quando vemos homens e mulheres renunciar a Cristo por causa de uma mulher bonita, por causa de um homem bonito, no caso de mulher, uma moça renunciar a Cristo por causa de um par de olhos bonito, de um corpo bonito que se vê lá na rua, em tese, às vezes dizemos que não negaríamos o nome do Senhor por nada no dia do batismo. Mas aquilo apenas é tese. Realidade mesmo é um dia após o outro. Não tem nada como um dia após o outro. E não tem nada como viver um dia de cada vez. Em tese, nós confessamos que cremos no profeta de Deus para esta era. Mas será que a nossa vida diz a mesma coisa? E cremos realmente no profeta que Deus nos enviou, Malaquias 4, 5, Apocalipse 10, 7? Em tese, nós temos a Bíblia e as mensagens. Mas será que lemos a Bíblia e as mensagens todos os dias? Em tese, nós cremos que a Bíblia e as mensagens é a real e inadulterada palavra de Deus. Mas será que temos prazer em ler a Bíblia e as mensagens todo dia? Ah, meu ouvinte, ah, meu irmão, eu disse que a nossa reflexão seria um pouco pesada hoje, mas ela faz bem para refletirmos e sairmos desta zona de conforto, de crente de tese apenas, cristianismo de tese apenas. Em tese, nós tomamos a ceia todos os meses, mas será que tomamos dignamente? Será que não estamos tomando a ceia com ódio, com mágoa ou com pecado não confessado? Fica esta reflexão. Em tese, nós frequentamos os cultos. Isto é em tese. Mas será que isto tem mudado as nossas vidas? Será que os cultos têm mudado as nossas vidas? Porque em tese nós vimos a igreja, frequentamos os cultos. Mas o que os cultos estão fazendo em relação à vida que estamos vivendo nesses últimos dias? O profeta diz na mensagem Amnésia Espiritual que se Deus aceitasse hoje uma adoração formal com apenas beleza,
no culto, ele teria que voltar lá atrás e pedir desculpas a Caim, pois ele condenou-o por fazer isto. Sim, Deus teria que voltar lá atrás e pedir desculpas a Caim, se ele hoje aceitasse apenas flores, frutos, beleza, cristianismo de belezura. Em tese, nós julgamos ser crentes, mas será que não estamos apenas firmados em um cristianismo caimita? Um cristianismo de belezura? Um cristianismo de uma adoração formal e fria? Ah, Deus teria que pedir desculpas a Caim, pois ele o condenou por fazer uma adoração formal, e Deus não muda o seu plano. Se ele condenou Caim por fazer uma adoração formal, ele condenaria o homem hoje por fazer a mesma coisa. Sim, é mais uma reflexão dentro de uma outra reflexão. Em tese, nós cremos que o arrebatamento está próximo. Aleluia! Maranata! Ora vem, Senhor Jesus! Mas tudo isso é em tese. Mas será que estamos vivendo uma vida que diz que cremos neste arrebatamento? Porque em tese nós cremos que o arrebatamento está próximo. Mas será que em realidade nós estamos vivendo uma vida que condiz com esta breve vinda do Senhor Jesus? Sim, tantas coisas que nós fazemos apenas em tese. Tantas coisas. E eu me lembro nesse instante de Spurgeon, o príncipe dos pregadores. Como eu amo ler as histórias, ler a vida desses homens célebres do passado. Grande pregador chamado Spurgeon, ele foi considerado o príncipe dos pregadores, e ele disse: nunca pense em fazer algo grandioso para Deus. Não, faça as pequenas coisas e Deus lhe confiará outras maiores. Se alguém almeja ser um dispenseiro da casa de Deus, precisa primeiro preparar-se para servir como lavador de prato na cozinha e ficar contente em lavar as panelas e limpar as botas. Lembre-se da regra do Senhor Jesus: todo o que exalta será humilhado e o que humilha será exaltado. Ó, meu irmão, minha irmã, eu não tenho tempo para seguir adiante, embora o meu coração está cheio destas verdades, e tudo que eu prego, toda reflexão que eu faço, primeiro eu reflito sobre ela e eu tento fazê-la para mim primeiro. Eu não quero ser um pastor de tese apenas do cristianismo. Eu não quero ser um pregador de tese apenas do cristianismo. Eu não quero pregar um cristianismo de tese. Eu não quero trazer uma reflexão para a vida apenas de tese, mas eu quero realmente viver estas reflexões e quero nortear minha vida por elas, por esta palavra. E creio que você também, irmã, aí em sua casa, você também, irmão, aí em seu trabalho, em sua casa, onde você está me ouvindo neste momento, você concorda 100% com isso. Você não deseja mais um cristianismo de tese. Você está enojado disso. Você se sente desconfortável em viver apenas um cristianismo de tese. Ser um marido de tese, ser um jovem de tese, ser uma moça apenas em tese, cristã de tese,
cristão de tese, mas você deseja ser um real e genuíno filho de Deus. Nicodemos foi ter com Jesus à noite. E sabe por que ele foi ter com Jesus à noite? Porque ele era rico. Ele queria viver um cristianismo de tese. E ele não queria que ninguém fosse saber o que ele foi falar com Jesus. Nicodemos não queria que ninguém soubesse que ele tinha ido ter com Jesus. Ele era apenas um bom homem, porém de tese. Mas Jesus, sabendo que ele era um homem bom, porém apenas em tese, disse: sim, apontou o dedo, pôs o dedo na ferida de Nicodemos e disse: Nicodemos, a ti te digo, necessário te é nascer de novo, só assim verás a glória de Deus. Ah, Nicodemos achou difícil isso. Jesus disse que é mais fácil passar um camelo no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Porque todos estão tentando viver vidas apenas em teses, mas com uma capa religiosa, com uma capa mundana, eclesiástica, em torno de si. Lembra de Adão? Ele era um homem de tese, mas Deus o descobriu e ele teve que tampar aquela nudez com folhas quando Deus o descobriu. Ó, meu irmão, que esta reflexão possa ter te ajudado, meu irmão, minha irmã, meu jovem, minha jovem. É meu desejo que esta reflexão faça você pensar um pouco. Qual é a vida que você está vivendo de mulher, de esposa, de esposo, de diácono, de obreiro e de pastor? Será que somos apenas crentes de tese ou somos crentes em realidade? Que Deus nos ajude, que Deus te ajude, que Deus me ajude, que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda a paz em mais esse dia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Adorar.
Não quero.